E aguarda aí, galera. Vamos experimentar a pesca ali embaixo. Pra ver como é que vai ser, né? Aguarde nós aí. Vamos descer lá embaixo. Acompanhe nós aí. Acompanhe nós aí. Vamos descer lá. Aqui diretamente da zona rural de Acari, na parede do Gargalheiras. Põe nós aí, nós vamos descer por aqui, ó. Vamos descer aí, ó. Pra nós pegar lá embaixo. Aqui a descida é tanto faz pra subir como pra descer, viu? Tem que ser assim. Dá umas anzoladas aí, vê se cai com uns tilapa aí. Pode nem pisar nesse lodo aqui não. Se o cara pisar no lodo aqui, escorrega. Hein? Ficar esperto. Magazinho, tem essas argolas grandes aqui. Era onde os maquinários trabalhavam aqui para todo lado. Descer nessas pedras é só lodo, viu? Lodo puro. Tava devendo essa gravação a vocês aí. Meus seguidores aí. Quem não é inscrito no canal que assiste nós aí. Sabia que uma hora eu vim aqui. Mostrar a vocês aí. A casinha de pedra. Olha o tamanho dos parafusão aí, ó. Cada um canto desse tem parafuso aqui esparramado tudo quanto é canto. Ainda deixaram até a porca daquele ali, ó. Foi escascaviado muita pedra aqui. Ah, tá caindo um sereno aí, tá vendo? Ó. Vem descendo um sereno aí na serra. Acompanhe nós aí que... Vou descer aqui embaixo pra dar umas anzoladas. Umas anzoladas mesmo no pé da parede. Ver se vai sair algum tupunaré, algum tilápia. Eu não tô com isca apropriada não, tô com isquinha de salama aqui, né? Mas vamos ver o que é que vai dar. O negócio aqui é bem a pique mesmo, viu? Os caras encaixaram essas pedras aqui, tá vendo? Escoraram aqui com os ferros. Muitos e muitos anos. Tá vendo? E a lâmpada é acesa direto aí, ó. Eu vou ver se dá pra mim descer por aqui, mas aqui é muito... Não tem como pescar aqui não, viu? Eu ia pescar outro lado aqui pra nós ver. Aqui é que é ruim mesmo, viu? Não tem como não. Tem que ser ali mesmo, no pé da parede. Vamos ver se dá pra nós chegar até ali. Aqui, ó. Isso aqui é o cavadão da parede. A ver se o cara quiser descer pescando, o cara desce por lá. Eu não olhei direito, senão eu tinha descido por ali. Né? Desce por ali. Mas dá pra descer por aqui tranquilo. Devagarzinho aqui, ó. Né? Com cuidado. Deixaram uma corda aqui, eu acho que foi bem pra amarrar a canoa antigamente. Eita, olha. Escutou? O batido do peixe. Fechou. Aqui deve ter peixe grande, viu? Eu vou bem caladinho, porque... Agora aqui o canto aqui não é muito bom não, viu? O canto aqui não é muito bom pra descer não, viu, galera? Se o cara descer aqui, vai esbarrar lá embaixo. Tem que ter cuidado. É muito a pique, viu? É muita pica aqui. Bravo. Escorrega. Vou ver se eu desço por aqui. Mas aqui é fundo. Aqui é meio... É meio liso pra descer, viu? Começar a serenar e pronto. Aí ninguém desce mais, não.
dar uma... firmar aqui, porque senão a gente pega descendo no meio do mundo. Ah, agora deu certo. Pisei aqui, agora eu vou descer pra cá. Descer pra cá. Oh! Se não fizer isso, cara, não vai não. Hã? Tive que pular. Olha, tem uma pescaria aqui agora. Nesse canto aqui, ó. O peixe tava ali, tá vendo? Eu vou lá para aquelas pedras. Aquelas pedras lá é melhor para nós pescar. Descer devagarzinho aqui. Ver como é que tá o peixe. Vocês aguardam nós aí. Se tiver peixe, vai sair agora. Diretamente do açude Gargalheiras. Se tiver, galera, vai sair, viu? É um peixinho aí, vai sair agora. Vou tirar a isca aqui pra fora. Olha a isca aí, ó. Agora a catinga de peixe aqui tá grande, hein? Essa ali é a bomba que joga água lá pra Cari e Currais Novos. Aí por enquanto só tá para Cari. Currais Novos tá parado, tá vindo da serra. E meu canivete para coisar o peixe. Canivetinho aí. Que altura da parede? Olha. Parede na alta coisa. Isso aqui é onde é que o peixe fica escondido aqui, ó. Já tá morrendo. Tirar uma isca de salão aqui pra nós experimentar como é que vai ficar isso aqui. Se vai sair peixe mesmo, é conversa. Olha. Vamos experimentar ver se vai sair peixe mesmo. Aqui, porque se cair dentro d'água já era. Vou deixar ali. E aqui eu vou fazer as iscas. Olha. Fazer as isquinhas aqui. Cortar a isquinha aqui. Já para iscar o anzol, né? Tirar logo essa rodinha aqui, ó. Fazer as esquinhas aqui já no jeito. Se tiver peixe, ele vai sair agora. Quando eu tô pescando, eu gosto de falar bem caladinho, porque o peixe ele fica na beirada, sabe, galera? O peixe ele fica na beirada. Olha, tá vendo? Esquentando a água, ele tá aqui na beirada, o peixe. Não fica em água funda. O peixe fica na beirada. E agora vamos lá. Eu vou soltar logo esse anzolzão aqui. Que é pra gente fazer logo o primeiro lance dele. Estamos aqui do lado de cada parede. Do lado de cada parede do Gargalheiras. Eu tô aqui dentro da parede. Se vir um enchente grande com as novas pra cá, eu já pego subindo aqui, ó. Entendeu? Eu já pego subindo aqui com mais de 1.000.
quero nem saber, eu já pego subindo. Você tá doido. Pode dar bobeira não, eu vou jogar lá agora. Jogar lá que é pra nós pegar um peixe bom, né? Enganchou aqui, ué. Que é isso? Pode enganchar, não, ué. Senão, como é que eu pego o peixe? Vamos lá. Jogar um anzol aqui. Ver como é que vai ficar o negócio aqui. O anzol tá se enrolando todinho, rapaz. Antes de eu jogar a isca, o bicho já tá se enroscando. Que pode. A gente deu um nó aqui. Aí, joguei já o anzol lá. Agora eu vou jogar nessa outra varinha pequena. Pra ver se eu pego um tilapa aqui. E a boia tá ali. Vamos ver se eu pego um tilapa. E se eu pego um tilapa mesmo aqui assim. Eles gostam de esquentar só essa hora. O tilapa gosta de esquentar só na beirada. Aqui debaixo, debaixo dessa pauzeira aqui deve ser bom. Tem bastante peixe morto, viu, galera? Diminuir a isca que tá grande demais. Vou achar a isca mais curta. Uma isquinha melhor é melhor. Menor. Parece que não quer sair nada. Aqui é o gargalho da serra. É o gargalho do Gargalheiras.
jeito de lá para aquela curva lá. Aqui parece que não tá muito bom não. Mas aqui não tá para peixe não, viu galera? É o jeito de nós ir para lá, viu? Ali para aquela curva ali. Vamos lá para aquela curva lá que vai ser melhor, viu? Esse lado aqui não tá dando nada. Deixa eu guardar essa isca aqui. Pera, essa parede aqui tem muito peixe podre. Vamos lá pra frente. Lá pra frente sai melhor, viu? E a isca comeu, tá vendo? Tá do mesmo jeito. A isca. Acompanhe nós aí que nós vamos subir lá. Agora eu vou subir por aqui, viu? Aqui é meio liso, mas... vamos ver se eu subo por aqui. Rolei esse anzol. Vamos lá, vou dar uma subida por aqui. Depois que eu pegar aqui em cima, depois que eu pegar subindo, já era. Ó, né? Depois que você pegar assim, agora para descer, ruim. Mas para subir, né? Para subir é coisa boa. Agora para descer, para descer não é muito bom não, viu? Vendo? Se tivesse descido por ali era melhor. Eu vou subir lá por cima. Subir por aqui, ó. Ó. Aí eu arrudei por ali, ó. Ui. Cansativo, viu? E aqui tá cheio d'água, viu? Aqui é aquelas bichas que corta que sobe. Vou ver se eu pesco ali embaixo. Se vir chuva na serra aí, aí nós para a pescaria, né? Aqui é. Aqui é cruel, viu, meu filho? A descida aqui não é fácil, não, viu? O coco aqui é seco, viu? Chegamos aqui na beira d'água. Vamos descendo. Pega esse lajeiro aqui. Pra nós dar umas anzoladas aqui embaixo. Cheio de pato. Vendo? Enganchou aqui a vara. Mas acompanhe nós aí que nós vamos descer ali. Ver se nós pegamos peixe ali embaixo.
aqui, vamos ver como é que vai ficar, né? Olha, olha o mudando, meu Deus, aí, ó. Vendo? Ó. Aqui já tá tudo virado ilha aí, ó. Vamos descer aqui pelo esse lajeiro aqui. Pelo esse lajeiro aqui que a gente se segura por aqui. A gente vai dar uma zanzolada por aqui embaixo. Vamos descer por aqui, ó. Ó. Né? Aqui devagarzinho. Ó. Né? Nós pisa aqui, ó. Pisa aqui. Aí vai pra ali, ó. Né? Fica aqui, ó. Aí fica aqui, ó. Aí pesca aqui, ó. Aí nós pesca nesse canto aqui. Sai lá do pé da parede, porque lá não tava bom, não. Agora aqui eu vou dar uma experimentada boa. Quem sabe pra que não sai um tucunaré. Tucunaré, galera, só sai com isca de piaba, né? Mas vou ver se eu pego um peixe miúdo aqui pra poder pegar um grande, né? Vou colocar a isca no anzol aqui. Já já a mortandela chama o peixe. Quer ver? Vocês prestem atenção agora mesmo. Agora mesmo cai peixe grande aqui, agora mesmo. Isso aqui é canto de peixe grande. Escura essa vara aqui. O peixe não levar. Vou iscar essa daqui. Iscar essa daqui e jogar lá no meio. Vamos lá, vamos jogar lá no meio. Olha, já deu certo, né? Agora vamos esperar, né? Vamos esperar o que é que vai dar. Olha, pato preto, tá vendo? Estou aqui dentro da bacia do Gargalheiras. E do gargalheiro aqui. Deixa ela aí um pedacinho. Agora eu vou dar uma pescada com essa daqui para me ver. Isso, eu vou pegar a minha. Se tiver peixe, vai sair agora. Se tiver algum tilápia.
Tá vendo essa torrezinha ali, ó? Essa ali, quando o gargalheiro tá cheio, ela fica só a pontinha de fora. Quer dizer, cobre tudo, né? Quando tá bem cheio mesmo. Fica toda coberta ali. Isso é bom, isca de camarão. Melhor isca que tem. O cara pega peixe. É a isca do camarão. Hoje não tem ninguém pescando no gargalheiro, rapaz. Eu acho que tá suspendida essa pesca de tarrafa e de rede. Açudão, a gente acompanhou ele aí quando ele tava seco. Isso aqui tava seco, não tinha nem um pingo d'água. A água só tava dentro desse buraco aqui, ó. Esse buraco aqui, ó, que vocês estão vendo aqui desse lado. Tá só nesse, aqui tem uma lagoinha aqui, ó. Essa lagoinha funda ainda. O peixe tava todinho aqui. Vou descer mais aqui pra baixo. Quem sabe que não tem um peixinho aqui. Ali o tilapa ali embaixo. Vou pegar a tilapa aqui. O tilapa gosta mais de camarão. E a isca preferida do tilapa é o camarão. Camarão é show. Agora o cara traz mortandela. A mortandela não é muito bom não. Agora o camarão, só você jogar. Se jogou a isca do camarão, é logo. Tem uma isca aqui, joguei pro peixe. Pra ver, né? Bagacei ali e joguei pra ele. E aí o peixe encosta, né? Vai estar caindo uma chuva no Barra Nova nesse exato momento. Chuvada muito boa no Barra Nova. Essa beirada aqui só pra pescar de tarrafa. Esse que eu tô aqui, ó. O cara pega peixe demais aqui, ó. Porque deu uma esfriada também. Tá vendo o hotel lá em cima? Aquele pezão de flor bem bonito mesmo. Olha a serrona lá, ó. Onde eu subi, tá vendo? Ali é bonito demais lá em cima. A vista é tudo aqui embaixo. Ali é show. Mas o mar hoje não tá pra peixe não, viu? Vou pegar só menos um lambarizinho pra iscar a vara. O cara não fazendo uma selva, o peixe não encosta de jeito nenhum. Só encosta quando tem uma selva. Se selva todo o peixe vem. Mas tem uma selva, o peixe não vem. Esse açudão aqui é velho. Terminaram ele em 58. Parado esse açudão aqui.
metros de parede, agora só de lama tá aterrado um bocado. Não dá mais 26 metros de parede não. Até agora nada, viu? Nada, nada.